A gente está com o pessoal lá embaixo lá, estão limpando a beira do rio aqui, que é muito barro. Estamos dando assistência a toda a população. Estamos até com os kits limpeza ali, já entregamos alguns. E os outros aqui a gente acaba de entregar agora. O caminhão-pipa está ali também, ali embaixo. Já vai vir lavando as ruas. E amanhã a gente vai detetizar as ruas. Se Deus quiser, né, Augusto? O Augusto tá aqui, ele sabe disso. Você vai dar uma palavrinha aqui rapidinho? Como o Wagner disse, né? Agora a gente entrou na fase de desinfecção das vias, né? E os kits também, que é composto por vassoura, rodo, água sanitária, desinfetante, bucho, sabão em pó. Isso daí é um esforço que a gente uniu aí para poder, né, amparar as famílias aqui que foram afetadas aí pelas águas contaminadas.